Fala pessoal, começando mais um Arquibancada Jovem Pan. Giovanni Chacon, tranquilo? Tranquilinho, e você André? De boa. Antes de vocês conhecerem o tema, já aquelas dicas básicas. Deixe o like no vídeo, se inscreva no canal e ative a notificação sempre. André Ranieri. Tema de hoje, jogador de futsal, Ricardinho, português, 33 anos, ala do Inter Movistar da Espanha, um time importante por lá, considerado um dos melhores jogadores de futsal de todos os tempos, pau a pau com o Falcão para muita gente, tem 30 títulos na carreira e já foi eleito o melhor jogador do mundo 6 vezes, 5 delas consecutivas, André Ranieri, de 2014 a 2018, nem o Falcão foi eleito o melhor do mundo tantas vezes assim. O brasileiro chegou a ganhar 4 prêmios da FIFA nesse quesito. É, Chacon, o Falcão se aposentou no fim do ano passado, até por isso o Ricardinho é apontado como grande sucessor do camisa 12, que por muito tempo defendeu aí a seleção brasileira. O próprio Falcão já disse em 2015 que ele passou o bastão de melhor jogador de futsal do mundo para o português Ricardinho. Só que o português discorda completamente. Ele é fã número 1 do Falcão e tem até uma tatuagem em homenagem ao brasileiro. Na panturrilha, sabe o que tá escrito? Quê? Tá escrito o número 1, Falcão. Justo. Ou seja, ele é fã de carteirinha do brasileiro. Bom, André Ranieri, então falamos de Falcão, falamos, claro, do Ricardinho, tema de hoje. Vamos aos lances espetaculares que esse português proporciona. Não é só Cristiano Ronaldo, não, que faz lance bonito com a bola lá por Portugal. I kinda want to disappear with you.
Sensacional, hein, Giovanni Chacon? Demais, demais. Agora, cada lance maravilhoso. E chegou a hora da gente reproduzir aqui, certo? Ah, eu não vou arriscar. Você não consegue? Eu não sou muito bom, não. Então faz o seguinte, ó. Mais uma vez lembrando, deixa o like, se inscreva no canal, ative as notificações e assista os outros vídeos aqui do Arquibancada Jovem Pan e de todo o canal de esportes da Pan. Só vídeo de sucesso. É nóis. Fechadíssimo? Abraço. Fechamos por aqui. Tamo junto.